Voltamos a conversar com o Dinho. Dinho, como você vê que a cultura pode ajudar na desconstrução de tantos casos de intolerância e de racismo religioso que nós temos? Bacana, boa pergunta. Eu sou um ator voltado para o teatro e eu tenho uma companhia de teatro, a Companhia de Certo. Teatro Contemporâneo. A gente tem uma sede lá em Botafogo, que é um pequeno E eu teatro. já estou aqui conversando com ele. Exato. E que é um pequeno teatro, que é uma formação de um núcleo teatral por uma comunidade. Que contracena, a gente já fez Via Sacra e tal, que contracena com aquela população ali em volta. Sabe, eu acho que o grande erro dos secretários de cultura, dessas coisas todas, eles tentarem fazer eventos que não ficam para a comunidade. Então, acho que pequenos núcleos teatrais, de grupos de teatro que já existem na periferia. Se você eu teve tive um projeto que eu fiz, que eu visitei todas as escolas municipais do Rio de Janeiro, e 90% delas tem um teatro dentro. Mas é um teatro que virou auditório, virou sala de aula, porque, entendeu? Não teve um trabalho em cima daquele espaço. Então, assim, se você começa a fazer núcleos teatrais, porque o teatro, com essa coisa do trabalho em grupo, trabalha ética, trabalha solidariedade. Então, se você consegue vários núcleos, vários pontos entregando a esses, não seriam as lonas teatrais, porque, por exemplo, aí tem espaço para música, não sei o quê. O teatro, o espaço para música não é o espaço para o teatro. Entende? Você pode fazer até o teatro musical, mas o espaço para grandes shows, porque depois de um grande show cai cerveja, todo mundo pisoteia, aquilo fica muito sujo, não dá para fazer trabalhos teatrais ali. Então, pequenos núcleos, eu acho que se você cria na periferia e consegue fazer festivais de teatro entre eles, distribuir prêmios, não sei quê, não sei, coisas assim tranquilas que não são caras, que são bem baratas, que daria para fazer, você acaba ocupando essas pessoas, trazendo elas para um educando culturalmente em questões de ética, em questões de espaço, em questões mesmo profissionais, porque dentro disso você pode implantar uma coisa de serralheria, uma coisa de marcenaria para fazer o cenário, o outro de iluminação, de elétrica para poder fazer a elétrica do teatro, a iluminação, entende? Então você vai capacitando essa população e ao mesmo E tempo envolvendo. envolvendo de uma maneira lúdica e gostosa, que é o teatro. Então Certo. você monta uma peça de Shakespeare com ele, Sonho de uma Noite de Verão. E aí tem uma turma que vai cuidar da iluminação, que vai cuidar dos fios e já vai aprender o que é uma amperagem, vai aprender o que é uma voltagem, como é que se faz um fio, o que é um fio 2,5, o que é um fio 1,5. O outro já vai pegar uma madeira para poder fazer o cenário, já vai cortar a madeira para poder fazer um banco, para poder fazer um fundo. O outro já vai trabalhar o ferro, que é para poder fazer uma estrutura de metal para poder segurar o cenário. Em suma, você vai capacitando através da coisa lúdica, porque eu inclusive fiz um curso de administração educacional. O que muito no segundo grau a gente tem uma evasão muito grande de alunos. Por quê? Porque ninguém entende por que você precisa estudar o quadrado da hipotenusa. O cara não vai usar aquilo na vida, a não ser que ele seja um engenheiro, que ele resolva ser um engenheiro lá na frente, entendeu? Mas para a sociedade, para uma periferia onde a gente tem empregos dentro de uma mecânica, de uma oficina mecânica, não sei, seria muito mais interessante ele estudar mecânica, estudar ferro, entendeu? Para ele se capacitar para aquele ambiente dele, do que propriamente ficar estudando o quadrado da hipotenusa. Entendeu? Eu acho que Certo. para essas sociedades o teatro pode ajudar nesse sentido, se houvesse Eu esse tipo costumo de. dizer que toda peça teatral ela tem um pouco de religião. Porque eu não conheço uma peça ou uma novela que não tenha alguém que diga: ai meu Deus. Porque o que mais chama é Deus, né, gente? Deu errado, deu tropeçou, caiu, ai meu Deus, alguma coisa vem. Agora, as peças específicas religiosas ou os filmes específicos ou novelas, como nós acabamos de falar agora,
eles têm uma responsabilidade maior, né? Porque ou ele é histórico, ou seja, irá reproduzir a história verdadeira daquilo que ele se propôs a contar, ou ele é uma utopia, onde o autor tem direito à licenciatura poética, a criar, mas na sua grande maioria ele é histórico, porque de verdade as pessoas querem saber da história. Aí eu te pergunto, essa sede de saber da história, aonde está a falha? Está lá atrás? Está na escola que não levou? Onde está essa falha? Eu acho que está na escola. Eu acho que está na escola. Eu acho que o sistema educacional deveria sofrer uma reforma geral. Primeiro, essa questão de colocar todo mundo sentado na frente e o professor aqui, já, para mim, já está errado. Porque você colocar um adolescente sentado meia hora já é uma tortura sobre qualquer aspecto. Entendeu? Então, já tem é necessário rever isso. Rever esses métodos todos, que são milenares, né? Isso, o professor na frente, desde a Idade Média. Eu participei de uma comissão onde se pleiteava um ensino religioso na escola. Só que eu saí por achar que o nome estava errado. Eu acho que o nome teria que ser a história da religião e não o ensino religioso. Porque ensino religioso as pessoas vão entender que é um proselitismo, ou seja, que você vai tentar transformar aquela criança naquela determinada religião, quando não é isso. A ideia é, todas as religiões têm uma história. Então, quando você leva essa história para essa criança, que para mim o mais importante é a criança e o adolescente, eu acho que eles serão grandes embaixadores. Ele chega em casa, ele conta para a avó, ele conta para o irmão, para o pai, para o vizinho. Então, ele já começa também a raciocinar. Antes dele atirar uma pedra, um ovo, em determinados lugares, ele vai lembrar daquela história que ele ouviu. E como a gente conversou ainda há pouco, todas elas, todas as histórias de religiões, elas passam por grande sofrimento. E tem sempre um conceito, uma lição de moral ética. Sim. Entende? Isso vai formando a ética dentro do ser humano. Vai formando essa capacidade de algo que a gente pede, que se chama respeito. Exatamente. Porque aí ele vai aprender a respeitar a história daquele povo. Então ele vai aprender a respeitar a religião daquele povo. Então, antes dele rir de uma mulher muçulmana que usa um hijab, ou de uma mãe de santo que está com um toboço, está com suas guias, ou de um judeu, ele vai lembrar da história. Por exemplo, se ele for rir de um judeu, ele vai lembrar quantas vezes o povo judeu foi escravizado, quantas vezes sofreu. Passamos agora pela semana de lembrança do Holocausto, que é algo que ninguém deva esquecer, esse assunto não pode ser esquecido para que não aconteça mais. Então, todos têm uma história. Então, por isso eu saí. Porém, através do Instituto, eu brigo para que nas escolas possamos ter a história da religião. Ah, mas nós não temos professores preparados. Professores de história deveriam saber. E caberia a eles a isso. E eu acho que seria uma forma de você desconstruir. O que, que você acha? Acho ótimo. Acho também. Concordo plenamente. Concordo plenamente. E acho que a questão, a história. História é uma coisa... A gente conta muita história para os nossos filhos, desde que eles nascem. E a história é aquilo que fica com a gente, né? A gente gosta, o ser humano gosta de ouvir história. Então, eu acho que a gente começar a construir por aí, contando as histórias para as crianças, eu acho que é a maneira de mais fortalecer isso. E eu também gosto dessa sua história de levar o teatro para as escolas. Exato. Porque isso é uma coisa que a gente está fazendo também. Os grupos de religiosos, todos com as suas roupas, com as suas indumentárias,
visitamos as escolas, as crianças perguntam tudo, gente. As crianças tocam na mão, as crianças nos índios querem saber, querem tocar no penacho, nas Hare Krishnas, na roupa, nas muçulmanas, como é o hijab. Elas têm essa curiosidade. Mas só que aí termina ali, naquela nossa visita. Ela não tem uma continuidade para ela aprender. A não ser que ela vá buscar ver um livro, a não ser que ela vá buscar um filme, uma peça. Talvez daí venha o que nós estávamos conversando ainda há pouco, sobre a audiência de determinados filmes e séries que falam sobre religião. Exatamente. Não é isso? Exatamente. É muito legal essa coisa da visita às escolas, trazendo as histórias, né, religiosas também. E também com, eu acho que um acompanhamento, se o professor também der um acompanhamento posterior também, né, para poder dar o acabamento lustrado. Você já sofreu algum tipo de intolerância? Olha, eu sou artista, né? Eu sou artista, então eu sofro todo dia, assim, porque existe uma classe média que ainda não encara isso como uma religião, ou como uma religião mesmo e como uma profissão. Então, sempre, mesmo dentro do meu condomínio, dentro do meu prédio e tal, ele é artista, a minha opinião sempre é um pouco desvalorizada, assim, no sentido de que uma coisa menor, né? Porque ainda acham que os artistas são tanto quanto alienados, né? Não estão vivendo. Pessoas bon vivants e tal. Tá tudo ótimo, tá tudo sempre. Ótimo, sempre. Ninguém trabalha, todo mundo vive de ar. Vou voltar para a Paixão de Cristo. Como é que é aquele corre-corre, volta a tirar roupa, volta? Porque 150 pessoas no palco. É, exato. Nossa, é assim, é o maior espetáculo que eu já fiz na minha vida. É uma multidão de pessoas que fazem o espetáculo e sempre com muita alegria, com muita vontade de fazer. E realmente é uma mega produção. Eu vejo hoje, tem muita gente que vai nesses musicais da Disney, do não sei o que vem dos Estados Unidos para cá, que trazem da Broadway. Gente, mas A Paixão de Cristo é o maior musical que a gente tem, um musical brasileiro, sabe? Que você sente que foi abraçado pelas pessoas aqui do Brasil e que fizeram um espetáculo brasileiro. E eu acho que é isso que empolga ainda mais, entende? Porque a gente hoje sofre, especialmente no teatro, se você for ver textos brasileiros hoje em cartaz, você vai ver muito poucos. Você vai ver um cara que foi nos Estados Unidos, trouxe um texto que fez sucesso lá, outro que foi na Europa, trouxe um texto que fez sucesso lá. Agora você vai ver o autor brasileiro é muito sonegado, muito sonegado. Inclusive, por exemplo, agora estou sabendo que vai ter uma montagem do Bob Esponja com patrocínio do Banco do Brasil. Quer dizer, nada contra, mas eu acho que o Banco do Brasil deveria estar patrocinando autores brasileiros, né? Histórias brasileiras. Eu ontem comentava que eu espero que alguém faça um documentário sobre o que está acontecendo com os índios em Roraima. Eu espero sinceramente que alguém faça. Eu acho que não dá para passar em branco. Não só lá, é chocante, como de outros lugares que nós temos conhecimento, eu acho que são deveria ter. Imagens chocantes aquilo que está acontecendo imagens lá. Imagens que você nunca poderia imaginar que iria acontecer aqui no Brasil. Exatamente. E na Amazônia. Não, em Roraima. Roraima. Que é um lugar deles. Exato. Então, Roraima, Amazônia, que também tem o mesmo problema. Gente, só bastava uma coisa, só uma. Deixe-os lá, na terra deles. Eles vão plantar, eles vão pescar, eles vão comer, eles vão viver. Bastava deixá-los lá.
mas não foi isso que aconteceu. É. Invadiram a terra, poluíram os rios, violentaram meninas, roubaram, encerraram estradas e tudo mais foi acontecendo. Dinho, chegamos ao fim. Oh, que pena. Eu também acho uma pena muito grande. Queria que você deixasse uma mensagem, Dinho, para as pessoas sobre essa coisa da cultura, do teatro, da religião. É, eu queria, faça um teatro. Eu acho que fazer uma vez o teatro, mesmo que seja para experimentar, é uma vivência muito importante. A primeira vez que você pisa no palco, a primeira vez que você se expõe perante uma plateia, é uma coisa que vocês não vão esquecer para o resto da vida de vocês. E assistam teatro. A Paixão de Cristo, eu tenho certeza, esse ano a gente vai fazer nos Arcos da Lapa, a gente vai retornar para os Arcos da Lapa, se Deus quiser. E eu espero que vocês venham ver, porque é uma coisa absurdamente linda, que vai emocionar e vai deixar uma mensagem para vocês e vai transformar vocês numas pessoas melhores, em vidas melhores, em vidas com menos violência no coração. Dinho, muito obrigada. Eu que agradeço. Obrigada mesmo. Foi ótimo conversar com você. Foi ótimo ter vocês aqui conosco mais uma vez. E voltamos na próxima segunda, aqui na TV Alerj, no Canal do Povo.